Meu nome é Ramon de Araújo Pontes, eu sou estagiário no Instituto Nacional de Tecnologia. Eu trabalho com produção de biogás a partir de semente de açaí, de biomassa vegetal. O meu projeto em relação ao meu estágio é que eu vejo o rendimento da produção de gás a partir do que eu estudo. Aqui eu estou tendo que montar um biodigestor, eu estou montando um aparato para a produção de gás e um outro para aprimoramento desse gás que vai ser produzido. Daí ter que mexer, construir e colocar a mão na massa é um diferencial que tem do meu estágio para cá. No meu laboratório eu já tive experiências com pessoas construindo biorreatores e daqui vendo um biorreator em larga escala, maior do que o que eu trabalho, que as pessoas do meu laboratório estão acostumadas a trabalhar, eu achei divertido, eu achei legal participar disso, conhecer isso e executar. A imersão para o cientista ela pode ser importante porque pode deixar mais concentrado e conhecer pessoas diferentes que podem agregar valor ao que está sendo produzido. Pode ser agregador, pode ser bom, pode ser benéfico para o projeto, para si próprio. Eu acho que não atrapalha, só pode agregar valor. No mínimo deixar nulo e no máximo agregar muito valor. E o negócio é ter contato, ter como pesquisar. Não só a imersão pela imersão em si, de se manter longe da cidade ou só um grupo excluído de alguma parte, mas no sentido de agrupar um monte de pessoas diferentes que possam agregar valores diferentes para o seu projeto ou para o projeto que você está participando. Eu acho que isso é importante da imersão. Todo mundo está junto por um propósito. O que eu estou levando para mim e gostando muito é a divulgação científica, é a pegada de você mostrar o que você está sendo produzido para a população local, é você mostrar o que está sendo produzido, divulgar isso em grandes meios e ter patrocínios. Isso é extremamente importante. A divulgação científica, divulgar o que é produzido, divulgar o que é produzido com materiais que são acessíveis, isso é extremamente importante para mim. É o que eu mais estou gostando, é mostrar o que com pequenas coisas eles podem fazer muitas coisas de alto valor agregado cientificamente para fora e para a região e para a cidade, para outro país. Diversas possibilidades.